Claro, amén, bienvenido a episodio 3 de Fox, un episodio de No me des la minute que se me fatigue. Je suis en train de continuer. On m'a passé ça. Imagine un film que tu veux faire. J'adore un peu ça. Que bom, eu vou testar um picota, né? Without bone. Então, without bone. Without chica. Yo, I'm in Buni. What up, Buni? Hello. You get it, Buni? Buni, boys. We're going to system us. O Wither Bone na ponta. Eu creio que você chama Wither. Wither. Traca, Foxy! Cuidado! Só como um catista aqui, a moto aqui, mano. Caramba, mano! Man, girl! Calma, man, boy! Eu tô com lanterna. Vou esperar a Twitter Fox. Não é bonito, você vê? Dá meu ver enquanto as mães. A gente é como um codato, você vê? Quero granota, é chassé. Without Golden Freddy, I cannot see. Fox, without Fox. Nem posso não fiar ele da. Vou aplicar já. O que é um catcher? O que é? Mangan. Estoy bonito, frito, chico. Cuidado, chica, cuidado, bueno. Cuidado.
A placa de vídeo, Fred. Vamos ver na luna. Vídeo, fica o vídeo. Bonnie. Vídeo, Fred. Vídeo, Fred. Vídeo. Vídeo, Fred. Vídeo, Fred. Vídeo, Deja. Hello. Oye, deja, o sea, filmó. No, no, no. O sea, filmó, filmó. No se puede ver aquí. O sea, ¿qué te entendiste? ¿Cómo me hace? Oh, wow.
Asta a fost un episod de par.